Olá amigos do canal Júlio Costa Pé na Estrada, um bom dia, uma boa tarde e uma boa noite para todos vocês. Como é que vocês estão, pessoal? Tudo certinho com vocês? Tudo tranquilo? Preparado para mais informações no mundo dos transportes? É, a primeira renovação, né, que eu venho trazer, a primeira novidade, é da empresa Kaoma Turismo, lá da cidade de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. A Kaoma Turismo está trazendo um Paradiso LD 1600 G7 Scania K400 IB. Aí é um bonito carro aí, né, que a empresa está adquirindo aí, ó, novinho em folha, sem placa, né? E vamos que vamos, porque as informações, elas não podem parar de vir aqui no canal. Pois é, pessoal, e outra renovação que eu trago para vocês é da empresa MCCM Transportes. A MCCM Transportes está trazendo um Campione Invictus 1200. O veículo está vindo sobre o chassi B310R 4x2 Euro 5. A MCCM Transportes está presente na cidade de Mandirituba, no Paraná. Um nome meio complicado aí, mas é a grande aquisição da empresa, aí, né? Um Volvo. Vamos que vamos. Né? Dá uma olhada nas fotos aí para você ver como é que o carro é bonito por dentro aí, beleza? Eu trago também uma informação da Viação Pássaro Verde. A Viação Pássaro Verde, ela está testando um Comil K360B 4x2, né? Como você pode estar vendo aí na foto aí. E lembrando, gente, que esses testes estão acontecendo em várias empresas, como a Intran, a Saritur também está testando também. Acho que a Piracicabana também andou testando também. Várias outras empresas aí que estão testando esses carros aí Scania, né? Lembrando que não é bem a carroceria Comil, e sim os chassis Scania, né? K360. Aí, ó, importante isso aí, né? A Comil também, né? Tá divulgando bastante aí nas empresas do Brasil aí, ó. Muito interessante isso daí, pessoal. Essas informações aí você só vê aqui no canal, né? Pois bem, pessoal, outra renovação que eu trago de frota é da empresa Vanzella Transportes, que é lá do Mato Grosso do Sul, da cidade de Bonito, né? A Vanzella Transportes está trazendo dois Marco Polo Sênior, ou seja, dois micro-ônibus, né? E parece aí, né, não posso provar ao certo, mas são chassis Mercedes-Benz, né? Eu creio que deve ser o LO 915, né? E
Porque aqui não está falando ao certo qual o chassi, mas geralmente esses carros, né, micro, que eu já trabalhei, geralmente são esses chassis, né, Mercedes-Benz LO915, né? Dá uma olhada aí no vídeo aí, pessoal, né? E daqui a pouco eu volto com mais informações aí para vocês. Pois é, pessoal, e a Guanabara, né, ela tá trazendo mais veículos, né, pra empresa aí, e foi visto mais um, né, e tem um vídeo aí, eu vou deixar passando aí, gente, tá? É, qualquer coisa, se aparecer alguma novidade aí, a gente traz pra vocês aí, beleza? Fiquem com Deus, um abraço e até mais, e eu fui!